É isso aí, pois é, mais uma sexta-feira chegou, porém, essa é diferente, essa é sexta-feira 13. E como eu sei que a Tati tem muito medo de filme de terror, então vamos às escalações dos filmes do final de semana. Anota aí. De novo, terror? Pois é, a gente não poderia falar de sexta-feira 13 e não falar do Jason, né? Ou dos filmes do sexta-feira 13. Fala aí, Tati, você que gosta bastante, manda pra gente. Só por Deus mesmo, porque do jeito que eu sou medrosa. Sextou! Pois é, mais uma sexta-feira chegou e não é uma sexta-feira qualquer, não. Hoje é o 13º dia do mês. E você entendeu aí o trocadilho? Coincidência ou não, hoje é uma sexta-feira 13. Para os fãs do terror se deliciarem com tramas que envolvem ETs, bruxas, zumbis, espíritos e todas as criaturas que a mente de um roteirista criativo possa imaginar, a gente juntou a fome com a vontade de comer e hoje o Sessão Pipoca tá aí em ritmo de terror, que para celebrar a data, o meu amigo PH separou alguns filmes e nós vamos falar deles agora. Não é minha praia filme de terror, todo mundo sabe, eu sou uma pessoa medrosa, mas vamos que vamos, porque tem gente que é fã de terror e é para isso que o Sessão Pipoca existe. Para quem tá chegando, vamos aos filmes do Sexta-feira 13. 1958, um casal de adolescentes foge de um acampamento para passar uma noite romântica juntinhos, mas os dois são perseguidos por um assassino e mortos a facadas. Em 1979, os dirigentes do acampamento Christian Lake decidem em reabrir o local, apesar do trauma que ainda marca a cidade. Quando novos monitores são contratados, eles começam a misteriosamente desaparecer mais uma vez, assassinados brutalmente um por um. E por aí vai. Sexta-feira 13 é uma das franquias de terror mais icônicas. Estrelado por Jason, que usa máscara de hóquei e empunha um facão, abrange 12 filmes. Então quem quiser maratonar, vai ter um fim de semana cheio. Cheio de terror também. Já diria minha mãe, é um prato cheio. Meu Deus, essas máscaras são muito realistas. Mas e aí? Tem mais um também. Tem o nosso querido Halloween, Mike Myers, também tá na lista aí. Segunda dica, vamos de mais um clássico, Halloween, que começa com um plano sequência impecável em que o espectador é colocado no ponto de vista da câmera de um sujeito misterioso que anda, pega uma faca de cozinha e faz sua primeira vítima. Quando é revelado que o responsável pelo crime é uma pequena criança e a sequência você já sabe. Eu não gosto desse gênero. Terceira dica é o Massacre da Serra Elétrica, que é um divisor de águas. Histórias de horror da época costumavam ocorrer em locais isolados. Em determinado momento, um grupo de jovens, porque sempre tem jovens nesses filmes, durante uma viagem, caem nas mãos de uma sortuda família texana e acabam sendo perseguidos por um maníaco, vestindo um rosto de pele humana costurada e carregando uma motosserra. Ai, ai, gente, acabei de gravar aí as três dicas de filmes de terror, mas princesa que sou, não gosto de filme de terror, meu negócio é romance, comédia romântica. Eu não ia passar por aqui com um filtro igual o PH, né? Temático desse jeito, eu já tô de preto, já tô aí na vibe da sexta-feira 13, é o máximo que eu posso dar, mas vim de princesa. Pra dizer, gente, que não são só essas três dicas, tem muito mais. Tem Chuck, Brinquedo Assassino, tem Bruxa, tem Pânico, tem tanto filme bom aí do terror pra vocês maratonar no final de semana. E semana que vem a gente volta com os filmes mais light, mais good vibes, mais românticos, mais comédia, tá bom? Beijo. Pois é, muito material ficou de fora, mas é só para você maratonar esse final de semana, aproveitando que é sexta-feira 13. Eu aposto com vocês que a Tati não vai assistir nenhum, mas eu vou. E eu tô indo nessa, tá? Tchau, até semana que vem.